Oi. Tava ouvindo você tocar. Gostou da música? Linda. Desculpa entrar assim na sua casa sem pedir licença. Tudo bem. Eu moro no apartamento aqui do lado. Eu vi quando o piano chegou. Bonito, subindo. Parecia um filme. Toca mais um pouquinho pra mim? Já vi tudo, dona Ana. Não tem nada escondido. É, eu desconfiei. Ela cresceu, né, Dorinha? Pode entrar onde quiser, comprar o que quiser pra comer sem esconder nada de ninguém. A senhora já falou com o médico? Não, eu conversei com a Helena, ela me deu uns toques e ela vai me dar o nome de um especialista pra gente conversar depois. Bom, Dorinha, me faz um favor, você arruma tudo isso aqui, porque ela vai ficar histérica se ela reparar que eu andei mexendo nas coisas dela, tá? Ah, e dá uma passada num vestido meu que eu deixei em cima da cama, eu vou usar hoje de noite, tá? A roupa da Gisele que tá lá também, por favor. Ela me falou que não vai nessa exposição de pintura, não. Ué, mas como não vai? É na escola dela, tem que ir. A gente combinou de sair depois pra jantar com o pai dela. Mas ela me disse que não vai, que acha um saco e que odeia aquela escola. E que só vai lá porque é obrigada. Ai, meu Deus do céu. Sabe o que ela me falou? Que quando completasse 18 anos, não ia passar nem na porta de uma escola de balé. Bom, até 18 faltam 3, né? A minha esperança é que até lá ela mude de ideia. Dorinha, tô indo pra minha yoga, depois eu vou pro cabeleireiro. Qualquer coisa eu tô no celular, tá? Tchau. Tchau.